receber esse grande trovador e compositor para uma prosa de amigo, Luiz Munhoz. Amigo meu, tu se quer, vim te fazer uma visita. Enquanto cedo eu amargo um poema favorita. Vão começar uma prosa que pode ser infinita. O assunto é tanto fundo, homem destrói o mundo, ele mesmo ele acredita. Crianças passando fome, sem ter um pão sobre a mesa. O homem destrói as matas do rio e trai a riqueza. Deus botou o homem na terra, não foi para fazer guerra, nem julgar na natureza. Destruir a natureza é coisa que não se faz, mas o mais e que mude, que seja mais racionais, que venha dos maiorais, exemplo pra juventude.